queria estar saudando todos e principalmente todas as mulheres e queria também fazer uma saudação especial às mulheres que estão na linha de frente de combate ao Covid nesse momento tão ruim para o nosso país e para o mundo. Principalmente essas mulheres que hoje estão na luta da defesa da vida e principalmente da defesa do SUS, esse sistema que está salvando a vida dos nossos brasileiros que hoje não estão sendo vistos pelo governo federal, não estão sendo vistos pelos governos estaduais. Cecília então, Baixa, aqui sim, da Praça do Patriarca, que hoje está ocupada por mulheres que lutam, apesar desse momento de tristeza, de pandemia, as mulheres estão aqui tentando fazer um ato seguro pelo Fora Bolsonaro, por vacina já, falar sobre se organizar hoje e estar aqui, por emprego, estar aqui na praça defendendo. É o 8M, renda é falar assim que a gente está defendendo vida, que a gente está defendendo já. A saúde, e principalmente essa que a gente está é defendendo da campanha as nacional mulheres hoje. Periféricas, que são as mais prejudicadas. Vamos tentar conversar momento. Aqui com algumas hoje, das mulheres, todas as mulheres aqui do nosso azul, país. E eu queria saudar especialmente as mulheres trans que se encontram dentro desse movimento, dentro desse espaço. Juliana que Cardoso, vereadora aqui tá em então, São Paulo. Temos sim que está convocando toda a sociedade brasileira. Temos sim que fazer coro da importância da educação nesse momento. Mas fazer coro para os professores, que não dá para estar dentro da sala de aula sem a vacina. Temos que nos tomar a luta dos professores e dizer que o presidente, que os governadores precisam sim vacinar os professores e precisam sim de uma resposta urgente para todos e todas brasileiros e brasileiras que se encontram hoje desesperados sem nenhuma resposta. Então eu queria saudar mais uma vez esse espaço tão importante, porque nós mulheres nunca nos calamos e não vamos nos calar jamais, principalmente diante desse momento tão difícil. Então seguiremos na luta, seguiremos em defesa da vacina, seguiremos em defesa do auxílio emergencial já, e 250 não é o suficiente. Então, fora Bolsonaro, e os estudantes, professores e a sociedade continuarão em defesa de um país mais justo e com oportunidade para todos e todas. Vamos falar com a vereadora Juliana Cardoso, que está aqui também. Muito bem, companheira. Ju, a gente está ao vivo aqui pelos Jornalistas Livres. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre esse dia tão importante para as mulheres, que apesar da pandemia, apesar do risco de sair para a rua, que significa agora com essa piora da pandemia tão descentralizada na cidade de São Paulo, você já passou por Sapopemba, está aqui no centro. Como é que você está se articulando nesse Dia das Mulheres para, apesar da pandemia, dar o nosso grito de fora Bolsonaro e vacina para todos? Ô Ju, mas você é uma vereadora, você ocupa um espaço de poder aqui na cidade de São Paulo. Eu queria te fazer uma pergunta. Você está aqui com uma praguinha também da Marielle. Você é uma das mulheres que sempre lembra dessa presença da Marielle nas redes.
Eu queria te fazer uma pergunta. Essa semana, a Isa Pena, que sofreu um assédio dentro do plenário, também teve uma derrota. Né? Ainda vai, a votação ainda vai para plenário. Mas eu queria te fazer uma pergunta. Mudou a situação das mulheres para quem está no poder esses anos todos? A gente tem tido vitórias ou a gente só tem coisas ainda para lutar e para reclamar? As ruas da cidade de São Paulo estão cada dia tem mais pessoas vindo morar na rua. A gente está vendo as pessoas que ficavam, as pessoas que iam para a escola para se alimentar. Hoje não tem um auxílio dentro de casa, por isso a gente vem pedindo pelo auxílio emergencial, mais uma vez, para que a gente consiga se manter dentro das nossas casas. Todo mundo está vendo o perigo que as pessoas estão passando, inclusive. A gente está vendo o perigo que está sendo isso, muita gente tendo que trabalhar, muita gente tendo que pegar o metrô lotado para ir para o trabalho. E a gente quer que as pessoas fiquem em casa, para conseguir que elas fiquem em casa, a gente precisa desse auxílio. Então a nossa luta é pelo fora Bolsonaro, pelo auxílio emergencial, em defesa das nossas vidas, em defesa dos direitos das mulheres que a gente sempre vem lutando. Obrigada, companheira. Companheira, por gentileza, cada companheira pegue sua bandeira. Nós iremos fazer as salas de caminhada agora para a Secretaria Estadual de Educação. Por gentileza, cada companheira pegue sua bandeira. São objeto de homens, nem que seja que são parlamentares ou não. Companheira, Zeninha está falando aqui. Sobre as cruzes, cada companheira pode pegar uma cruz. No final do ato, entrega aqui na picoteira. Vamos lá, companheiras, vamos seguir as falas. Deixa eu organizar aqui até o pessoal entrar. Companheiras, até se posicionar. Obrigada, Ju. A Ju vai para uma série de lives hoje ainda. Quem quiser acompanhar. Vamos ver se a gente consegue falar com a Vivi Mendes aqui também. Foi candidata. Quem é que está com a faixa? O Marcolino. Marcolino é ex-deputado. As meninas, então as meninas. Estadual, aqui pelo estado de São Paulo, está aqui acompanhando. Tudo bom, Marcolino? Do viaduto do Chá, Barão de Itapetininga. Ô, Vivi! Deixa eu ver se... Juventude Secundarista. Ela vai falar agora, não? Isso, faz a segunda. Ó, todo mundo, presta atenção que nas cruzes está escrito demitidos. Pessoal, acho que vai andar agora. Está escrito demitido na frente, isso daí foi para um ano para a gente os outros lugares. Mas também tem muita demissão, né? A segunda faixa aqui. Dona Valdina, mulheres do movimento de moradia. Então é isso, a gente está aqui na Praça do Patriarca. Não dá para segurar. Precisa de faixa aqui. Os companheiros que querem isso, pode jogar aqui. Nós precisamos de ajuda na pipoqueira, de pelo menos mais duas pessoas para ajudar, certo? Quem tiver o panfleto vai distribuindo para a população. A gente só vai arrumar a pipoqueira aqui. A pipoqueira vai atrás. Ô, Camila. Pode vir um pouquinho pra frente, Camila. Aqui. Fala aqui. A gente tá aqui ao vivo pelos jornalistas livres. Para onde que vai, obrigada, pessoal? Valdina. A gente tá indo. Pronto? Então tá, vou passar aqui para Luba. E nós vamos na calçada mesmo, viu, gente? Tá bom? Então vou passar para a Luba, ela vai dando as coordenadas aqui. Oi, Martinha. Atenção, companheiras. Vamos seguindo em marcha. A Adrianinha está lá na frente. Vamos seguindo ela. Companheiras. Companheiras que vão fazer a fala, já se posicionem aqui perto de mim. A Luísa e a Tainá. Tainá e Valdívia, já fica aqui pertinho para a gente fazer a faixa. Deixa as companheiras se posicionarem. Vamos andando com bastante calma até a Secretaria Estadual de Educação na República. Vamos seguir aqui, viaduto do Chá. Pipoqueira atrás. Vamos com cuidado, companheiras, lembrando do distanciamento. Obrigada. Gente, Camila Funchal,
que também é da Marcha das Mulheres, está sempre na luta das mulheres. Deixa eu mostrar um pouquinho para vocês lá de frente. Depois eu vou encerrar para a gente começar a andar. Vivi, dá um oi para os jornalistas livres aqui. Fala para onde vocês estão indo. Oi, pessoal. Eu sou o Jornalistas Livres. Eu sou Vivi Mendes, militante feminista do PT. Oi, prefeito de Marco Ponto, diferente, né? Nós, mulheres, que costumamos encher as ruas do país em marcha. Esse ano a gente está fazendo diversos atos simbólicos pela cidade, em todas as regiões da cidade, norte, sul, leste e oeste, respeitando os protocolos de segurança, porque nós precisamos respeitar a gravidade da pandemia. Então a gente começou aqui na Prefeitura de São Paulo. É importante marcar, porque a Prefeitura historicamente ignora, né, as reivindicações das mulheres. Historicamente não investe na política das mulheres. E agora a gente está indo em marcha, a Secretaria de Educação, que também é outro símbolo de como as mulheres, na verdade toda a população, tem sido tratada nessa pandemia. A gente está vendo essa arbitrária decisão de retorno das aulas sem nenhum cuidado com a vida das pessoas, dos estudantes, das profissionais da educação, que são a maioria dos profissionais. Então a gente está indo lá denunciar também que volta às aulas sem vacina e sem testagem não faz sentido. É pela vida das mulheres, é pela vida de todos no país. É isso, já foi Vivi Mendes, militante feminista aqui da cidade de São Paulo. Lembrando da situação das professoras, dos professores e dos alunos que estão obrigados a frequentarem escola, que são os únicos que estão sendo desconsiderados pela preocupação do João Dória, né? É isso. Gente, eu vou encerrar aqui. Né? Tá, as professoras estão tentando. Professoras das mulheres. Tem professoras aqui também, tem militantes feministas. Esse ano o ato vai ser unificado. O grito pelo 8 de março das mulheres esse ano vai ser unificado no Brasil todo, pelo Fora Bolsonaro, por vacina já, por auxílio emergencial já. É isso, a gente vai encerrar e a gente volta mais tarde, tá bom? Um abraço. Migrando para o mercado ilegal, para o mercado informal, para o trabalho informal, deixando as nossas crianças morrendo de fome. Nós estamos aqui nessa rua para denunciar as mais de 60 mil mortes no estado de São Paulo, onde a nossa juventude e os nossos estudantes estão cada vez mais sem perspectiva, evadindo da universidade, evadindo da escola. E por isso, a União Estadual dos Estudantes se coloca hoje à disposição e na luta pelo auxílio estudantil.